16 indo pra Icó. Tá bem pertinho de Icó, chuva. Chuva bateu aí, tá aqui no ponto de ônibus, ó. Aí, ó. Tem capa. Foda, chuva, chuva, chuva. Tem que esperar aqui passar. Tá tudo tapado. Aí, ó. Tudo tapado aqui, mas tá passando pro lado dali, ela, ó. Foda. Daqui uns 10 minutos. Talvez tivesse. Dava tempo até chegar em Juazeiro, mas eu digo que agora não vai dar não. Viu? Dorme igual a tu.